E fala galera, tá começando aqui mais um vídeo no nosso canal Nerdice Sem Limites. Eu sou o Bruno Canadinho. E galera, hoje nós vamos falar de anime, nós vamos falar do loading, nós vamos falar de Roka no Yusha, galera, porque olha só, mais um anúncio de anime para a programação do loading. E é justamente o anime Roka no Yusha, o Roka Brave of the Six Flowers. Então, galera, vai estar na tela aí o tweet oficial do Loading com o anúncio do novo anime que vai entrar aí nessa programação. Mais um anime vindo aí do Crunchyroll, né? É um anime da asa do Crunchyroll, o Roka no Yusha. Já já eu falo mais sobre ele, vou ler aqui para vocês primeiro, já já eu comento mais. Loading trouxe os heróis das seis flores para as manhãs de domingo de vocês. Estreia dia 14, às 8h30, horário de Brasília, no Mais Geek. Roka Brave of the Six Flowers. Vai encarar o homem mais forte do mundo? A hashtag animes na loading e hashtag vim pra load. E também, confirmaram aqui, ó. O Roka no Yusha, ele vai entrar no lugar do Joker Game. Aí ele comenta aqui, ó. Tem a mensagem oficial. Loading. Entra no lugar de Joker Game que passa domingo de manhã. Ataca um Titan às 20h30 de segunda a sexta. Então é porque aqui um usuário perguntou se ia entrar no lugar de Shingeki. Não, não vai entrar no lugar de Shingeki. Shingeki continua ali no Funimation TV. E o Joker Game vai sair. Eu vi quando fizeram o anúncio do Joker Game, mas eu não fiz vídeo aqui no canal, acabou passando batido. Mas como o Joker Game era um anime que eu não conhecia, não tinha assistido, então achei que não ia render um vídeo legal aí pra vocês, sei lá. Mas mesmo assim, vai entrar no lugar do Joker Game. Teve uma breve passagem aí no Crunchyroll. Mas é isso. O que que eu acho sobre isso, galera? Cara, uma nostalgia aqui, né? Roka no Yusha foi um dos primeiros animes que eu assisti no Crunchyroll, ali no começo do Crunchyroll. Eu lembro que eu assisti o Damashii no primeiro ano que eu comecei a usar o Crunchyroll. E logo depois passei a acompanhar aí os episódios do Roka no Yusha. E assisti de uma vez só ali uns seis episódios que já tinha, e aí os outros seis eu passei a acompanhar semanalmente. Então, é um bom anime. É um bom anime aí o Roka no Yusha. É legal que ele ficou marcado aí pelo Shikyo no Saikyo tocou a Leto Maia, né? Era o bordão do protagonista. Eu sou o homem mais forte do mundo. Então ele era bem carismático. Se não me engano, o Leto Maia, né? O Adlet Maia, dependendo como vai ficar a dublagem, né? Ele tem o mesmo dublador do Bell, do Damashii, do Kirito do Sword Art Online. Então depois vou dar uma confirmada ali se é o Matsuoka. Mas é um bom anime. É um bom anime, o Roka no Yusha lembra bastante o que veio vários anos depois a ser o Onyx Equinox, hein? Se passa ali no, na mesma região do mundo, né? Aquela região ali de América Central e tal, cultura maia. Então ele é bem diferente. E ele foi um anime que chamou muita atenção na época, mas ele não fez sucesso por algum motivo. E aí vem a parte ruim para vocês, tá? Cai esse aviso aqui que, infelizmente, não tem continuação o Roka no Yusha. É uma temporada e acabou. Nunca foi renovado, nunca ganhou sequência, novos episódios. E termina num gancho o último episódio ali do Roka no Yusha. Então é uma pena que a história não continuou. Eu não sei se ele tem mangá ou light novel ou os dois. Agora eu não sei se a história dele já terminou ali fora do anime. Mas o anime não continuou. Que é uma pena, tinha potencial e tal, era um anime legal, foi um anime muito bom de acompanhar. Ele é um anime que te surpreende, porque acontece ali coisas inesperadas, né? Então a história segue por um caminho que não é óbvio. E tem vários mistérios. Era um anime bom de acompanhar, porque a galera fazia várias teorias e tal. Mas é isso aí, vai estrear no domingo. Eu acho que ele deve passar ali umas 12 semanas aí, né? E depois já ser trocado por outro. Não vejo ele ficando muito tempo ali, justamente porque são poucos episódios, então ele vai dar lugar a outro anime do Crunchyroll no futuro. Mas tá aí, mais um anúncio de anime aí pra galera. É um anime do Crunchyroll chegando aí pro Load. E vão estar acompanhando aqui futuros anúncios do Load aí, de que mais animes dublados vão chegando aí na programação, né? Mas deixa no comentário aí se vocês já assistiram Roka no Yusha, pretendem aí reassistir no Load,
Ou vão assistir pela primeira vez aí, aí nas manhãs, vai passar bem cedinho, né? É, vai passar muito cedo, não vou estar dormindo. Quando se passar, vou acabar não acompanhando. Mas vou tentar ali assistir, pelo menos, a estreia, né? O primeiro episódio. É, mas é isso aí. E se não assistiram, diz aí se interessou a vocês. Se vocês vão acompanhar. É isso aí. E galera, deixa o like no vídeo, se gostaram do vídeo. É, se inscreva no canal, quem ainda não é inscrito, e continue nos acompanhando aqui para mais vídeos no futuro sobre anime, Rokanoyusha, Crunchyroll, Loading e muito mais aqui no nosso canal. Nerdice Sem Limites, e falou galera.